Dois astronautas retidos na Estação Espacial Internacional estão um passo mais perto de casa com a chegada de uma cápsula de SpaceX. A nave chegou à Estação Espacial com dois lugares vazios reservados a Butch Wilmore e Sunita Williams, a dupla de astronautas retida no espaço desde junho devido a dificuldades técnicas. Os astronautas regressarão à Terra em fevereiro. Até lá terão a companhia da dupla que veio a bordo da nave de salvamento, Nick Hague, da NASA, e Alexander Gubonov, da Agência Espacial Russa. On behalf of Expedition 72, I just want to say welcome to our new compadres from Dragon Freedom. Thanks, Sunny. Coming through the hatch and seeing all the smiles, and as much as I've laughed and cried in the last 10 minutes, I know it's going to be an amazing expedition, so I'm really looking forward to getting to work up here. O voo de teste da Starline com Williams e Wilmore teve falha nos propulsores e fugas de hélio após a descolagem. A NASA enviou a aeronave de volta à Terra sem tripulação, com revisões previstas para começar esta semana.